pode pontuar, irmão. Lindo de louvor ao Senhor. Se o conjunto Marinada pode louvar o Senhor, pode doar. Pode doar o hino de louvor ao Senhor. Queremos. Pode orar, irmão. Vamos orando e pedindo a graça de Deus para cada um de nós. Que nós precisamos da ajuda dos irmãos em oração. E precisamos, meus irmãos, se liguem mais aos céus. Porque nós estamos precisando da graça de Deus. Toda hora e todo instante e todo momento. Louvado seja o nome de Jesus. Vamos ouvir o conjunto do Araná. Procura aproveitar para fazer tumulto,
confusão entre as famílias, né? Entre o povo de Deus. Mas é simplesmente por causa que o Carlos não está muito bem mentalmente, né? Os irmãos já conhecem. E o irmão Jeremias, os irmãos sabem que o irmão Jeremias também não está bem, assim, no sentido que ele tem sofrido ultimamente, né? E,